Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje eu estou super, muito feliz. Esse vídeo é um vídeo super especial, é um vídeo de collab, a última collab do ano do Brasil Simmer Collab e é a nossa collab de Natal. E gente, olha, essa collab está muito linda, tá maravilhosa e vocês ainda vão ganhar de presente o save file dessa cidade de Natal fantástica que a gente está disponibilizando aqui para vocês, tá? Gente, olha, tá tudo lindo, as construções estão lindas. O tema que nós escolhemos para esse Natal foram as casas de biscoito de gengibre, né? Gingerbread houses. Isso é um tema assim bem comum na gringa, né? Porque é comum pro Natal deles fazer esses biscoitinhos de gengibre e aí eles constroem essas casinhas só com chantilly e doce e biscoito de gengibre. Isso é bem comum, mas não é comum pra gente aqui no Brasil, né? Mas nós trouxemos então esse tema para vocês e ficou assim uma cidade de doces, né? E de gengibre. Tudo enfeitado para o Natal, muito legal, muito bonito mesmo, tá? Antes de continuar falando dessa construção, gente, eu vou pedir para vocês que estão aqui já assistindo ao vídeo, se você já está aqui e está assistindo, eu já vou pedir para você apertar esse botãozinho que está embaixo de inscreva-se, me ajudar, me dar esse presente aqui de Natal e se inscrever no meu canal, dá um like no vídeo e também dá um clique aí no sininho, tá? Para ativar as notificações, para vocês ficarem por dentro de tudo que aparecer de novo aqui no canal e não perderem nada de conteúdo, tá bom? Bom, então vamos lá falar um pouquinho dessa construção. Como eu já falei, o nosso tema foi os biscoitos, casinha de biscoito de gengibre, né? E a gente se inspirou em muitas coisas do Pinterest, a gente trocou muitas ideias lá no grupo que a gente tem, do que ia fazer, do que não ia fazer, e como que ia ficar legal, né? Então decidimos assim, cada um fazer uma coisa da cidade, né? Uma construção específica da cidade, e eu escolhi fazer essa feira de Natal, né? Então é um lote aqui, nós estamos em Windenburg, na parte velha da cidade, com aquela descidinha onde tem a piscina e tal, que é uma parte nova, né? O Rafael, do canal Game Sims, ele preparou todo o cenário do save, né? Então, como tu, ele colocou todas essas árvores de Natal esparramadas pelas praças, essas bombinhas aumentadas em volta de todos os lotes, né? Então, nós preparamos, além das construções que todo mundo fez, toda essa parte do cenário, né? Tá toda enfeitada também, gente, tá toda preparada realmente para ser uma cidade de Natal. Então, o save tá muito legal e tá muito bonito, tá? Aproveitando, gente, vou falar para vocês aqui quem é que está participando dessa collab, tá? Nós temos, então, a Vanessa, do canal Nessims, a Nicole, do Nibuilds, a Rebeca, do Simmerbacks, o Rafael, do Game Sims, o Diego, do Receita Sims, o Daniel do Milo Farmer, o Daniel é só no Instagram, não tem aqui no YouTube, tá? A Si do Design for Sims, a Nina do canal Nina Schmidt, eu do Houses for Sims, a Paula do Bola de Algodão, a Carol do Acerolada Gamer, a Karen do canal Karen Franco Sims e a Camila do Mila Sims Construções. Então, esses são os canais e os youtubers que estão participando. Eu estou deixando todo o link para as construções deles aqui na descrição do vídeo, assim como o link para o Savefile também, tá? E vou deixar também fixado ali no primeiro comentário, tá? No comentário fixo, para vocês irem assistir as construções de todo mundo, ver o que todo mundo fez, porque, gente, ficou muito legal. Esse foi um tema bem diferente, eu nunca tinha feito nada com esse tema de biscoito de gengibre, né? E aí, assim, o desafio de todos nós, né? Eu acho que foi procurar objetos que lembrassem creme, chantilly, chocolate, né?
e essas coisas todas que não apodrecessem na construção. Então, eu comecei, por exemplo, colocando uns cupcakes no telhado, tinha ficado legal, mas eles não deram certo, acabaram ficando fedidinhos, né, quando eu pus no modo simulação, alguns apodreciam, outros não apodreciam, tirei tudo, e aí a gente foi procurar coisas alternativas, né. Eu achei essas as bolinhas, né, de lã para usar como enfeite, que parece essas bolinhas de chantilly, mas isso é bolinha de lã. E aquela luminária do Vida Sustentável, que parece uma estrelinha, então eu usei essa luminária demais, porque além dela parecer os enfeites de creme, ela ainda acende, né, de noite, então ficou muito legal. Eu usei essa luminária em todos os tamanhos possíveis, né? Eu diminuí ela até o mínimo para ir fazendo esses pontinhos todos. Usei muita bola de neve também. Usei os montinhos de neve que veio na expansão do Diversão na Neve, lá do Monte Komorabi. Vocês estão vendo, eu estou colocando tudo aí no telhado agora. E esses feijões mágicos que são, nossa, maravilhosos, porque eles têm todas as cores, assim, muito legais, muito chamativas, e eles também acendem de noite. Então, a construção ficou bem legal, parecendo doce mesmo durante o dia, e à noite ela fica toda iluminada, né? E, basicamente, os objetos que eu escolhi para usar nessas construções foram esses feijõezinhos, então, as bolinhas de lã, a luminária do Vida Sustentável, esses tronquinhos aí, que eu não sei como é que chama isso, mas é do jogo base, eles me lembram palitinhos de chocolate, mas eles são de madeira mas dá para passar como palitinho de chocolate. Então eu enfeitei toda a borda desses telhadinhos, né, com esses pseudos palitinhos de chocolate, assim como ali também aquela porta que eu fiz a moldura com eles, mas ficou tudo funcional, tá tudo ok, tá? Então, gente, outra coisa que eu usei também foi os biscoitos, literalmente os biscoitos que vem naquele... não é no Aventura na Selva, gente, é no outro, de Granite Falls, que é um mundo de férias lá, né? Esqueci o nome do pacote. Esses que vocês estão vendo aí, que eu estou colocando como pilares ali, isso aí é aquele, é biscoito, marshmallow e biscoito, é um sanduichinho, né, de cream cracker com marshmallow, muito comum nos Estados Unidos, que chama s'mores, tá? Esse docinho aí chama s'mores, que é uma abreviação de some more, tá? Então eles falam s'mores, s'more, né, e falam s'mores, e isso aí é típico de acampamento, tá, de comida de acampamento. Você grelha o marshmallow e coloca no meio de duas bolachas creme cracker e faz esse sanduichinho aí, muito comum, é super comum mesmo. E eu usei então esses aí que a gente tem no jogo para fazer essa cantoneira das paredes e os pilarzinhos ali, e eu fiquei contente porque eles não apodreceram, então ficaram aí conservadinhos e foi bem legal, tá? E como eu falei para vocês, eu quis fazer uma feira de Natal, tá? Inspirada naquelas feiras europeias, principalmente da Alemanha, que tem sempre uma coisa... essas feiras são feitas numa praça e no meio tem sempre uma atração ali principal. Ou é uma árvore de Natal gigante toda iluminada, ou é uma fonte, um chafariz iluminado, ou o rinque de patinação, né? Onde as pessoas usam para, além de ir na feira, também se divertir um pouco. Então, esse ano eu escolhi colocar o rinque de patinação aí no meio. Então, eu fiz as barraquinhas de comida e de compras ao redor, né? E achei essa outra luminária, e também eu não sei de qual pacote que é. Ela é meio amarelada, mas aí eu troquei a cor da luz para branca e ela ficou parecendo esses aquelas linhas, né, que a gente faz com o saco de confeitar, né? Quando você está confeitando o bolo, que faz aquelas linhas de chantilly, né, na beirada do bolo e tal. E eu achei que colocando uma em cima da outra, ali bem pertinho, ficou parecendo com esses filetes, né, de chantilly. E
eu gostei bastante. Eu achei que ficou bem legal a descoberta daquelas luminárias ali, né, imitando chantilly. E tudo que era branco, gente, brilhava. É, eu fui fazendo teste para ver se ficava legal, tá? Então, eu pus aí o ringue de patinação aí no meio, né? Então, é a nossa atração principal dessa feira. Além das barraquinhas em volta, que dá para você comer. Dá para você comprar bugiganga ali e tal. E lá no fundo, aquelas duas construções, ficou o quê? A maior, eu fiz um bar, tá? É um bar. Então, é, tem mesinha ali, tem o barzinho. O segundo andar são os banheiros, tá? Só tem o banheiro e o bar ali. E a construção menorzinha aqui do lado, que não tem a porta, só tem aquela o arco, né, feito lá com os palitinhos de chocolate, eu coloquei como se fosse um espaço para as crianças. Então, tem o trono do Papai Noel para as crianças entrarem, tirarem foto, né, ali no colo do Papai Noel, com aquele monte de presente em volta. Tem as mesas de xadrez, né, no andar de cima. Que mais que tem ali? E tem os brinquedos de criança, eu coloquei um escorregadorzinho ali dentro. Porque eu salvei esse lote, gente, como parque, tá? Então, o parque tem essas exigências, tem que ter mesa de xadrez e tem que ter brinquedo de criança, né? Então, eu coloquei tudo dentro daquela construção ali, daquele espaço, que seria um espaço lúdico, né, da criançada ali ficar com o Papai Noel. E aí, gente, é a minha tentativa de fazer um trenó, né, do Papai Noel. Eu fiz esse trenó, usando duas poltronas, uma lápide do Vampiros, que eu enterrei ali, só deixei aquela parte de cima, né, que parece uma roda, né, tal. Então, eu fiz ali o trenó do Papai Noel, né. E aí, então, a gente já vai para decorar o bar por dentro. A gente, né, já estamos aí dentro daquela construção maior. Então, a porta ali lateral, ela é a porta de acesso para o barman, porque eu fechei esse pedaço com o bar. Então, quem está aqui não consegue passar para o outro lado, né? Então, o barman tem que entrar por essa porta lateral para poder trabalhar aí no bar. E aqui na frente eu coloquei, então, só as mesinhas e as decorações de Natal, né? Eu abusei dessas guirlandas, abusei das bolas de Natal, das fitas, o máximo que eu pude enfeitar, né? Eu enfeitei para realmente dar esse clima bem natalino mesmo, principalmente, né, natalino europeu, porque isso não é muito comum, né, aqui no Brasil. A gente enfeita as coisas, mas mais com luzes, né, do que com esse monte, né, de guirlanda e tudo mais. E aí eu coloquei essas mesinhas aí na parte de fora, né, desse bar. E lá em cima, então, que a gente vai subir agora, vai ter uma sala, né, uma sala de espera, sei lá. E o banheiro masculino e o banheiro feminino. Então, ficaram construções bem básicas, né, bem pequenininhas, mas bem basiquinhas, né. Então, nessa salinha aí, nessa, sei lá como eu chamaria isso, né. Mas eu coloquei só um sofá, um puff, um boneco de neve ali, né? Com a luminária, aquilo lá, né? Que é o boneco de neve. Então, aqui a gente já vem pro lado, é o banheiro feminino, né? E do outro lado, então, é o banheiro masculino, os dois são iguais. Tem dois vasos sanitários ali, eu não pus porta, né? Porque eu fiz essa meia parede ali para separar os vasos. E eles usaram, gente, eu testei, e os Sims usam mais de um Sim ao mesmo tempo, o banheiro, tá? Então, eu achei que eles fossem reclamar de privacidade, sei lá, mas deu certo. Caso, gente, porque a gente nunca sabe, quando vocês baixarem e se eles não quiserem usar o banheiro, vocês coloquem uma cortininha ali, tá? Naquela, em frente ao vaso sanitário, que já resolve o problema, porque aí já fica a cortina tampando, e aí eles acham que já tá, que eles estão escondidinhos. Eu testei, funcionou, mas eu nunca, sabe, tenho certeza de mais nada com The Sims, porque é tanto bug que não dá. A gente acaba de testar, passa um dia, o que funcionava não funciona mais, não me perguntem, né, o que está acontecendo, o porquê disso,
Mas então agora, quando a gente faz até as gambiarras, eu já tenho avisado. Gente, olha, essa gambiarra, quando eu fiz, estava funcionando. Se não estiver funcionando, me dá um toque que eu vou tentar achar uma maneira de fazer ela voltar a funcionar, tá? Porque a cada atualização muda tudo e as coisas param de funcionar. Então, aí, como eu estava falando para vocês, nessa construção menor que ficou aí a casa do Papai Noel, né? Não é a casa do Papai Noel, seria um cenário para as crianças tirarem a fotografia com o Papai Noel sentado ali no trono, esses soldadinhos aí do lado. Aí eu enchi de brinquedo, coloquei a lareira e coloquei esse escorregador aí para as crianças brincarem, né? Nessa parte de baixo. E as poltroninhas ali de bichinho, tudo. Tentei deixar, oh meu Deus. Uma coisa bem, uma ideia assim bem lúdica, infantil, tá? E nesse andar de cima, então, eu coloquei essa escada aí, né, vertical, e eu pus as mesas de xadrez, que são uma exigência do lote de parque, tá? Então, eu tive que enfiar a mesa de xadrez em algum lugar, coloquei aí nessa casa de jogos, né, de diversão e tal, para não ficar aparecendo lá na nossa feira de Natal, porque, né, uma mesa de xadrez na feira de Natal, acho que não ia ter muito a ver. Então, eu escondi elas aí e tá tudo ok, funcional. Quando eu coloquei as coisas para funcionar, gente, todos os Sims entraram aí e foram jogar xadrez. Ai, Deus do céu. E aí, o que acontece? As barraquinhas lá de fora, eu coloquei, do lado esquerdo, barracas de comida, e do lado direito, barracas para comprar a bugiganga, tá? Então, tem ali do Vida Campestre, que é para comprar planta, né? Tem o da... Eu acho que é do Vida na Cidade, ou do Rumo à Fama, que, onde você compra camiseta e tal, né? E essas barraquinhas que vocês estão vendo aqui, que estão fechadas agora, elas são de comida, tá? Então, quando vocês forem jogar, o que vocês têm que fazer? Colocar uns Sims aí para visitar o parque, e aí dá contratar vendedor, tá? Então, você vê que aí, olha, eu coloquei duas vendedoras, né, ali, e você vai dando contratar. Então, põe o seu Sim para ir com dinheiro, tá? Porque ele vai ter que contratar todos os funcionários aí para trabalharem nessas barraquinhas. Mas aí as barraquinhas ficam todas funcionais. Fica bem legal. Os outros Sims que entraram aí foram lá para comprar comida. Funcionou bem bacana. E o bar também vai ter que contratar um barman. No caso, aí ficou o meu Papai Noel que eu fiz. Ele ficou doidaço no bar. Ele entrou aí no bar e não tirava o Papai Noel do bar por nada, meu filho. O Papai Noel ficou ali tomando toda. Você vê que ele já tava alegrinho, dançando ali. Mas assim, legal é que tá funcionando. Então vai dar para vocês colocarem no jogo e utilizar o lote, né, pros seus Sims passearem, tá? Vai funcionar legal, dá para comprar tranqueira e tudo mais. Então ficou bem legal. Bom, gente, eu acho que é tudo por enquanto. Acho que já falei tudo aqui da minha construção. Eu vou pedir para vocês, depois que acabarem de assistir aqui o meu vídeo, para irem pro vídeo de todos os outros criadores, tá? Eu vou deixar o link para os vídeos deles aqui na descrição do vídeo, assim como o link pro Save File, tá? Para vocês baixarem o save. Mas vão lá, assistam, porque foi tudo feito com muito carinho, com muita dedicação. Nós estamos desde o começo de novembro trabalhando nessa collab, tá? Quase 2 meses aí, entre achar ideia, decidir, procurar inspiração, trocar figurinhas aí de objetos que davam certo, que não davam certo na construção e tal. Então, foi tudo muito planejado, quais as construções que iam ter, qual parte do mundo que a gente ia usar. Então, gente, assim, olha, tem muito trabalho, muita dedicação envolvida nisso, por isso que eu peço para vocês irem prestigiar todos os outros canais, assistirem o vídeo de todos eles, porque tá tudo muito, muito lindo. E antes de vocês também saírem daqui, por favor, não se esqueçam de se inscreverem aqui no meu canal, tá bom? Deixar um like aqui para esse vídeo é muito importante. E ativarem o sininho de notificação para vocês não perderem nada do que acontece aqui no canal, tá? Bom, gente, eu vou ficando por aqui.
quinta-feira eu tô de volta, então ainda não vou desejar um Feliz Natal para vocês, porque na quinta-feira eu vou trazer mais uma coisinha para vocês aqui, tá bom? Então é isso aí por enquanto. Até quinta-feira. Um beijão para todos e tchau, tchau.